Hoje eu vou ensinar vocês a fazerem slime. Então, bora lá. Com ingredientes que você tem em casa: água e cola. Mas, gente, eu tô usando cola de silicone. Eu já testei cola branca com cola só transparente, mas não dá certo. Tem que ser cola de silicone, tá bom? Bora lá. Gente, aí vocês vão colocar água na mesa, tá? Vai espalhar com a mão. Aí você vai colocar um pouquinho, tá, gente? Coloca um pouquinho de vez em quando. Agora vocês vão misturar. Ó, continua tudo. Ó, continua tudo, senão não dá certo. Aí, gente, vocês vão colocando aos poucos, tá bom? Pra quem não viu falando, é espirrar água na mesa, aí coloca um pouquinho de cola e vai misturando com as pontas do dedo.